quem é o destaque da partida, GSTV? Ai, chefe, não foi um trabalho realmente tão fácil assim, mas ele já agradeceu antes do jogo, né? Já chegou antes ali, abrindo as portas pra essa partida, e realmente, pra mim, o Tim foi o cara desse jogo. Não só por conta de todo o recurso ter caído pra ele, mas eu acho que também ele foi buscar, ele chegou pro top pra fazer acontecer, ele continuou saindo pro mapa, e parece que vão caindo as coisas pra ele, e ele dá uma condição gigante pro time, ele vai fechando a build toda muito cedo, então aos 22 minutos já tinha 3 itens, já tava grande, tava forte, a vantagem de ouro, Maio. 4 mil aos 20 minutos. Não, 4 mil é sacanagem mesmo. 4 mil de ouro aos 20 minutos é muita coisa, Japão. É muita coisa. Nossa, o menino tava rico em Bitcoin ali no meio do jogo. Jogando muito. E o Tim é o papa MVP da PEN, né? Se tem MVP, ele já tá parejando pra ir atrás. A PEN tem que mudar o nome das Team Fights pra Team Fights, né? Porque o menino só luta brilhando em todas as partidas que ele manda muito bem aí. Com a equipe da PEN vencendo ou perdendo. Parabéns ao Tim, mais um aí na contagem. O menino tá colecionando MVP ao longo do ano, garantindo aí essa vitória e classificação para a equipe da PEN. Jogo encerrado, mas é só o número 4. Vamos conferir ainda o que temos saindo para frente nesse domingão. E também lembrar esse retrospecto do dia que a gente teve até agora. A gente teve a Vorax vencendo a equipe da NTZ, a Rinsga passando por cima do Flamengo, Cruzeiro batendo na equipe da Fúria, a PEN agora garantindo a sua vaga nos playoffs em cima da equipe da KaBuM. E para fechar o dia, logo na sequência, temos Red contra Loud. A Red ainda buscando a segunda colocação, tá com um caminho ali que tem a Vorax também nessa disputa, mas a Red não quer deixar essa segunda vaga sair por ali, porque é aquilo, né? Primeiro e segundo passam direto pros playoffs, meus amigos. Então, fica ligado, porque esse jogo vale bastante. Então já sabe, né? Nem pisca, porque o CBLOL vai, mas volta já.